Só mais um vídeo no meu canal. Hoje estamos aqui para irritar minha avó fazendo barulho na casinha. Em cima tanto faz. Mas para isso, deixa o like no canal, se inscreve. Ative a notificação para vocês não ficarem vídeo. E bora nessa. Se inscreve no canal do Paulo Landinho, caminhoneiro nos Estados Unidos. Tá meio escuro, vai dar uma chuva pra mim. Foca a câmera. Charlie. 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 É pra de casa, Charlie. Charlie. Charlie.
arrumado esse aqui, ó. Arrumado esse aqui. No meio, ó, fecha tudo ali. Oxi. Não, não pego esse aqui não. Caraca. Ali. Daqui também, ó. Vou vir. E aí, ó. Beijando. Tinha que subir lá em cima, ó. Agora isso é escuro. Ligou o chuveiro. Família, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal. Notificação pra vocês. Fica sem vídeo pra vocês. Se inscreve no canal Paulo Landim, também é um dos meus amigos dos Estados Unidos. E ele fala português. Que nem nós falamos aqui no nosso Brasil. E tchau para vocês.